pessoa, eu sou o Dri, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal. E eu sei que meu cabelo tá muito de maluco, eu preciso cortar, eu vou arrumar tempo pra isso, ok? Beleza? No vídeo de hoje a gente vai ver alguns boys que vocês sempre comentam aqui. Muita gente vem comentando sobre os boys secretos do Cuphead que eu nunca trago aqui no canal. E é verdade, eu nunca trago aqui no canal. Então hoje a gente vai ver esses boys, beleza? Eu não sei se eu lembro muito bem aonde eles estão, pra ser bem sincero com vocês. Mas vamos ver se eu consigo achar aqui. Bom, vamos lá, eu tô aqui no final porque eu tava no outro vídeo lá, né? Mas é bom porque tem um boss que tá secreto aqui também. Se eu não me engano, mano, tem um boss secreto que é aqui, ó, nesse lugar aqui. Eu realmente não ligo muito pros boss secretos, eu não jogo eles normalmente, mas eu acho que eu tenho que ficar em cima desse anjo aqui, tá ligado? Calma, acho que é aqui, ó, tá vendo? Eu vou dar um parry. Meu controle desconectou, vou pegar pilha, calma. Nossa, não tem pilha nenhuma. Pronto. Meu Deus, eu perdi o negócio. Tá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Como eu tava dizendo, você vai precisar dar parry naquele negócio lá, tá ligado? E tentar cair em cima desse anjo aqui, ó, tá vendo? Basicamente isso, ó, o coração tá aqui. E é nele que você precisa dar um parry e cair aqui, ó. Ai, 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 calma, calma. Acho que eu preciso fazer isso mais uma vez com esse negócio. Calma, calma, calma. É, não tô conseguindo. Mas é isso, você tem que dar parry e vai parar naquele anjo ali em cima, tá ligado? Calma, calma, ela me atira um negócio, beleza. Ela vai me atirar o coração. Ai, daqui a pouco. Atira esse coração logo, minha filha. Tenho todo o tempo do mundo, não. Obrigado. Ai, que merda. Chegamos à conclusão que eu não sou muito bom nisso. Tá, calma, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Ela vai me tirar aquele negócio lá. Eu vou começar a desviar dela também, né? É bom, faz bem. Ai, caraca, cara. Que bicho chato. Isso, pronto. Aí com esse coração aqui eu vou pular lá em cima. Basicamente isso. Eu vou dar... Vai, minha filha, atira esse coração em mim. Vai, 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 vai. Obrigado, valeu, falou. É agora, é agora. É... Cara, que bagulho difícil, mano. Basicamente, a gente tem que matar o noivo dela, né? O noivo dela tá ali atrás. A gente tem que matar ele, velho. É basicamente isso. E pronto. Ficamos aqui, beleza. Não sei se a gente tem que ficar pulando. Eu acho que não. Acho que a gente tem que ir pro outro lado agora, ó. Ai, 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 ai. Não tô nem aí pra tô tomando dano. E pulei. Ah, velho, qual é? Qual é? Tá, é bem difícil. Ela fica te perseguindo. Meu brinco tá doendo. Ai, ai, ai. Vai, minha filha. Taca esse coração. Taca esse coração. Vai, taca o coração. Pode tacar, pode tacar. Não é isso, minha filha. É o coração. Ei. Eu nunca pensei que ia ser tão difícil. Vai. Atirou um, beleza. Aí, é isso que eu quero mesmo. Coraçãozinho. E. Ai, filha da mãe. Cara, achar os boys secretos é mais difícil que vencer o boss, velho. Qual é? Calma, calma. Pulou. Tacou o negócio, beleza. Taca o negócio. Taca o coração. Taca o coração. Pode tacar, pode tacar. Aí, tacou o coração. Beleza. Ó, eu vou dar um dash pra lá. E agora eu vou vir aqui. Pronto. Olha lá, o bolo começou a cair. Beleza, o bolo começou a cair. Calma, eu tenho que ir pro outro lado agora. Calma. Pera. Ó, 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 ó. Vai cair aqui. Beleza, caiu aqui. Vai, taca o coração. Não, pra cá não. Pro outro lado. Pra cá, pra cá, pra cá. Isso, isso. E. Isso! Boa, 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 boa. Cai, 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 cai. Caiu, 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 caiu. Olha lá atrás, olha lá atrás. O noivo morreu. O noivo morreu, o noivo morreu. Meu Deus, o noivo morreu. Tá, eu vi lá que agora eu tenho que lutar com ela normalmente, tá ligado? Eu vou usar aqui o charge, beleza? Não posso perder agora que eu finalmente consegui fazer isso, né? Calma, calma. Ok, ok, isso foi muito bom. Isso foi muito bom, ok. Não, tô jogando bem. Inclusive, mudou aqui, né, mano? Não é mais aqueles bebê que fica atacando uma madeira. Porque eles não tiveram um filho, porque o noivo morreu. Nossa senhora, mano, matei o noivo dela. Agora é tipo os padres que estão me batendo, tá ligado? E o boy secreto tá aqui, mano. Mano, esse cara aí, que eu não sei se é o noivo dela, sei lá o que que é isso. Só sei que é esse cara aí, tá ligado? Basicamente. Ai, nossa, que é isso? Que é isso? Que é isso? Isso aqui também é novo. Tá, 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 beleza. Vou dar um especial aqui, ó, tá vendo? Tomei de graça. Ai, calma, calma. É, morri. Beleza. Mas é basicamente isso. Olha ali, tem um sinal de interrogação, porque você achou o boss que é meio secreto e tal. E é isso, mano. Vamos pro próximo. Vamos embora. Se não me engano, o próximo boss secreto que tem é lá no primeiro mapa, mano. Acho que por aqui não tem nenhum boss secreto. Ah, não. Tem, tipo, no segundo mapa aqui, ó. Se não me engano, no gênio também tem um, né? É, tem. No gênio também tem um. Vamos lá. A gente vem aqui, ó. A gente entra no regular aqui. Se não me engano, tem que ser no regular. E vamos lá, né, mano? Vamos tentar não tomar uma coça pro gênio aqui pra conseguir mostrar os negócios. Normalmente a gente toma uma severa coça aqui. Cara, uma coisa que tá me ajudando muito nas fases é jogar no expert, tá ligado? Eu sei que eu tô tomando muita coça, mas eu juro que eu tô melhor. Jogar no expert tá fazendo com que o regular seja meio banal, tá ligado? Seja meio fácil. Eu tô treinando no expert ultimamente. Deixa eu usar minha bomba aqui, ó. Bal. Pronto. Pronto. Aqui é o lugar que você tem que dar mais dano, né? Mas enfim. Pronto. E já era, mano. É isso.
Tá, eu tenho que passar por esse daqui, tá ligado? Passando por esse aqui eu já vou conseguir. Vamos usar a tática milenar aqui pra passar dele, né? O segredo pra passar desse daqui de forma muito fácil é esse. Fica bem easy. E é aqui que tá o nosso bairro secreto, mano. A gente vai se transformar no pequenininho. E agora o gênio, ele vai tá copiando a gente, tá ligado? Basicamente, o que ele vai copiar vai ser um geninho pequenininho. Olha lá, um mini gênio. E aí ele vai passar pra fase final. Ele não vai mais usar o Pinóquio, tá ligado? Vai ser só na fase final. E com todo respeito, eu prefiro enfrentar o Pinóquio. Eu prefiro enfrentar o Pinóquio e enfrentar esse troço aqui, mas tudo bem. Deixa eu tentar ganhar dele aqui e tal. Nossa, não. Nossa, não, velho. Eu acho que eu vou usar isso daqui na run da tatuagem, mano. Olha isso, é facinho, velho. É facinho, é facinho. Bem de boa, bem de boa. Ai, tomei. Pra calar a boca, pra deixar de ser otário. Tá, eu já tô aqui. Morri. Enfim. E aí fica um sinal de interrogação e é isso daí. Depois eu vou ver mais disso daí pra ver se eu uso na run, né? Tá, legal. A próxima, se não me engano, é na horta. É, na horta. Vamos lá. Lá no primeiro boss. Esse daqui é o mais manjado, tá ligado? Esse daqui, sinceramente, todo mundo conhece. A gente vem aqui, ó. Passa por aqui. Vem aqui. E lá na horta a gente vai ter o boss que vocês vivem me falando. Vocês vivem comentando todo vídeo. Ah, não bate na cebola. Não sei o quê. Parará, parará. Tá bom, não vou bater na cebola. Se você não bate na cebola, vem um boss que é tipo 1 milhão de vezes mais difícil que a cebola, tá ligado? Por isso que eu sempre bato na cebola. Mato a cebola, tanto faz. Pau, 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 pau. Pronto, matei. E basicamente aqui a gente vai ficar parado. E é isso, tá ligado? Ó, essa cebola aqui, se você não bater nela, ela não te bate. É basicamente isso que vocês ficam comentando aí. Ó, pronto, ela não te bate. E aí vem um bicho muito mais difícil, mano. Olha isso, olha isso, mano. Não tem nem como saber direito como é que bate nesse troço, eu não sei. Meu Deus, cara, esse troço aqui, cara, o boss secreto do jogo mais difícil. Deixa eu tentar ganhar, calma. Vamos usar um charge aqui bolado e tal. Charge que é o melhor tiro do jogo. Ai, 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 pau, beleza. E é isso, não vamos bater na cebola de novo. Vamos tentar esperar um pouquinho. E aí, cebolona, como é que você tá? Como é que você vai? Tá tudo bem? Não vou te bater, hein. Não vou te bater, tá tudo Mac. Valeu. E agora vem esse bicho aqui que é insuportável. Eu preferia 1 milhão de vezes lutar com a cebola, mas tudo bem. A gente aceita, é secreto, é secreto. Vamos usar porque é secreto. Meu Deus do céu, cara, eu não tô com tiro pra derrotar a horta. Pior que eu não tô com tiro pra derrotar a horta, mano. Descobri um lugar onde o Charge e o Luber não são tão bons. Na horta. É isso. Bom, esse daqui foi o boss secreto daqui, né? Eu acho que toda fase deveria ter um boss secreto. Atualiza aí, Cuphead, pelo amor de Deus. E bom, aqui é o seguinte, mano. Aqui tem outro, mas eu não sei como é que eu chego nele. Sendo bem sincero com vocês, não faço ideia. Cara, esse boss aqui é mais um tutorial, tá ligado? Pra você aprender e tal. É agora. Eu não consigo. Mas é basicamente isso que a gente tem que fazer. A gente tem que dar parry naqueles bagulho ali, tá ligado? É basicamente isso. Consegui. Agora eu consegui todos. Vamos ver. Calma aí. Toma. Vou dar muito dano nele, cara. Vamos lá. Nossa, dei muito dano, cara. É brincadeira o tanto de dano que eu dei. Toma. Vai. Cadê o boss, velho? Caraca, eu consegui, não deu. Matei. Nossa, muito fácil. Será que não é assim, velho? Será que tem outra forma de conseguir? Não sei. Vamos ver. Ó, é esse vídeo aqui que eu vi, rapaziada. Basicamente, o cara tá batendo nele aí e tal. Ele tá usando um mod aí que mostra a vida e tal. É muito bom. Ele tá usando o caneco, né? E não o Cuphead. E não o chicrinha, né? O chicrinho. Enfim, ele tá batendo, não sei o quê. E aí vai. Será que tem que ser em sequência? Deve ter que ser em sequência, mano. Enfim. Mas basicamente, ele vai batendo aí e tal. Tá usando tiro inicial também. Tipo, ele deve ter só começado a run e é isso daí, tá ligado? Ele não deve ter começado numa run que já tá vencida igual a minha. Enfim, ele vai batendo até ele chegar na última fase. Mano, naquela run que eu fiz eu dei muito dano, cara. Foi ridículo. Beleza, até teve uma outra animação ali, se não me engano. Enfim, olha lá, ó. Olha lá. Tem aqueles bichinhos que tem no primeiro... Run and Gun, tá ligado? Não sei se vocês lembram dele, mas esse bichinho aí tem no primeiro Run and Gun. E aí, basicamente, tem aí também, tá ligado? É, tipo, é isso. É mais difícil. Como eu digo, mano, os boys secretos, eles só dificultam a sua vida. E é isso. Aí ele nem tá deixando os boys nascer, né? Até porque é muito chato. Bem chato mesmo. E aí, depois de um tempo, ele vai lá e derrota o boss. E é isso aí. Enfim, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Esses foram os boss secretos que vocês pediram pra eu lutar aqui. Estão pedindo isso, ó. Ó, há muito tempo. Então, esses foram os boss secretos. Eu espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau.